beat, buzz, sting. Oh, Beyonce. Does anybody else crave a slash puppy right now? No. Pepe. Esa música es loca. Locamente loca. No. Take a light blue. Azul claro. Fudi. Culpa sua. Ah, tá vendo? Eu perdi culpa sua. Aí. Ah, tá vendo? Tá vendo? Azul pra mim é verde, eu sou daltônico. Você me chamou de burro? Falando que eu não sei o que é azul? Chamou sim. Não, você afirmou, você que não sabe o que é azul. Você afirmou que eu sou burro. É, né? Assim, né? Vai ficar me chamando de burro. Tá bom. Agora vai ficar me chamando de burro, né? Tá bom, valeu. Na boa. Você também tinha me matado. Você me chamou de burro.